Essa novidade do Três Américas vai dar água na boca. Chegou o menu Kids Três Américas. Um cardápio especial com tudo que há de mais gostoso no Três Américas, exclusivamente para a criançada. É só escolher o que comer nas lojas participantes e você ainda leva para casa uma caneca da Turma do Talher. Tem o bom de garfo, a colherina e a faquita. Além de muito lazer e diversão por todo o shopping. Menu Kids é no Três Américas. O shopping bom para comprar, se divertir e colecionar.